Ah, quem tá de volta aí, Tô até com o botão aberto. A Ruiva tá em off também. Meu Deus, vou ficar bravo. Tamo de volta. Começou! Começou! Que da hora, caralho! Vem na minha, Brooks, vem na minha! Inovadores, ó. Moradores novos com os antigos. Olha, olha isso, gente. Vai estrear já já, velho. Tá pesado esse conteúdo. Tô meio sumido. Eu tinha aberto uma enquete pra vocês votar onde vocês acharam que eu ia ir, né? Austrália, Balneário Camboriú. Mas tô de volta, velho. Tá ligado? Aqui na Mansão Maroma, né? Aqui, ó. Tô de volta, ó. Tamo de volta. Fabrigó. Fala, fala, pessoal. Fabrizinho aqui de volta na mansão. Muito feliz pra trazer muito conteúdo pra vocês. Tamo junto. Fabrigó. Esse aqui já tomou um pau de mim no FIFA, porque ele tava morrendo de saudades de mim. Né? Eu sei que você tava com saudade, já perdeu no FIFA. Agora vai perder no treino de ombro. Não podia gravar antes, né? Tomou ele 3-0, ficou bravo. Você vai perder no treino de ombro agora? Então vamos. Combinado. Barra. E aí, Jessicazinha? Tava com saudades, não tava? Tava, admite. Eu tava, nossa, tava 3 dias sem poder postar nada, né? Foi foda. Só lembrando vocês que amanhã eu vou dar uma entrevista pro Brain Games, tá? Então não percam, que essa entrevista vai ser muito top. E, mano, vai ser oportunidade aí pra vocês saberem absolutamente sobre tudo. Então o Brain Games amanhã deve ser por volta das 2 da tarde até 3 da tarde. Quer dizer, vai começar nesse horário aí, pode crer? É nóis. Cheguei aqui no aeroporto, vou comer, tamo indo embora, voltando pra...